mentira, que a mulher tem muito jeito. Dizem que é mentira, que a mulher tem muito jeito. Mas é de maneira que você anda, de maneira que eu vou andar. De maneira que você come, de maneira que eu vou comer. Por acaso de 52 não tocar, tá discutindo. Juju já vai dizer, madre vai dormir com manhã. Isso! A mulher é tem, sabe, manhã. Chegamos lá em casa, madre vai ter. Mamá, a história. A mulher é tem muito jeito, manhã. Falou, virou. Ladies and gentlemen,